Olha, eu não sei o que aconteceu com a minha geração, mas eu vejo assim ó, o quanto quantas pessoas têm dificuldade em falar aquilo que elas querem, né, em se comunicar de forma clara e precisa e falar exatamente o que elas querem de maneira com que as outras pessoas não assim, não recebam essa mensagem de forma distorcida. Porque o grande problema de você receber essa mensagem, né, com ruído, de forma distorcida, Tom de voz, várias coisas que nós vamos falar a respeito aqui, mas a pessoa que vai receber essa mensagem, ela pode não fazer ou não querer te ajudar, ou enfim, ela não vai. É responder aquilo que você queria. Se você queria uma coisa simples, acaba que a pessoa fala: Poxa, não, né? A pessoa vem falar assim comigo e em vários momentos eu vejo pessoas magoadas porque o outro não entendeu o que ela quis falar, né? Pessoas assim, chateadas ficam com raiva, relações que acabam. Isso eu tô falando não só em questão de trabalho, mas de relacionamento familiar, relacionamento amoroso, de amizades as pessoas têm dificuldade em ser sinceras, em serem simples, em serem diretas, falar realmente o que elas querem. No trabalho, um dos grandes problemas de você não saber se comunicar é porque as outras pessoas podem não fazer aquilo que você quer. Se você está numa posição de chefia, de coordenação, alguma coisa assim, se você não sabe se comunicar com os demais, né, com o seu grupo ali de trabalho, eles não vão conseguir, eles não vão desempenhar um bom trabalho. Eles poderiam desempenhar um trabalho muito melhor. Quando vocês poderiam estar um ambiente em que vocês estariam se ajudando mutuamente, o que vai acontecer é que ambos os lados vão ficar chateados, ah, como fulano é isso, como fulano é aquilo, e o trabalho ele não sai de forma eficiente. Se isso acontece nas relações mais pessoais, né, familiares, amorosas e de amizades, o que vai acontecer são conflitos, né, porque as pessoas acabam falando várias outras coisas e não falam aquilo que elas realmente querem. E pior, ela quer que o outro, né, muitas das vezes, a decifre o que ela quer. Ele quer que o outro adivinhe e a pessoa não tem essa obrigação de adivinhar se você não fala de forma clara e precisa. Em questão de amizade, nós podemos citar o fato de que às vezes as pessoas aceitam muitas coisas. E a relação vai desgastando, gente, sabe? Se você não sabe colocar um limite, se você não sabe falar exatamente o que está te incomodando, o que vai acontecer é que essa relação ela vai se desgastar mesmo e com o tempo vocês podem se afastar. Sabe quantas vezes eu já vi pessoas interpretando os amigos de forma errada? Porque a pessoa não soube como falar, né? ela não sabe se comunicar com clareza. Às vezes ela fala uma coisa de forma ríspida ou fala uma coisa. Que a outra pessoa pensa que serviu para ela. Enfim, são muitos exemplos que nós podemos abordar aqui de falta de clareza de comunicação. E aí, é o que eu falo: esse tipo de ruído na comunicação vai prejudicar muito essas relações, né? E as pessoas podem acabar se afastando. Nas relações familiares, momentos que poderiam ser ótimos são estragados por falta de clareza. Né? A pessoa não sabe falar, às vezes a pessoa, tipo, ah, ela só queria que alguém guardasse o um copo no lugar. E aí ela dá um xilique, né? Que ninguém faz nada nessa casa, que não sei o que, que eu tenho que fazer tudo. Mas. Espera aí, você faz realmente tudo? Ninguém realmente faz nada nessa casa? né? Pense que você poderia ter solucionado aquele problema, aquele né, conflito, em simplesmente falar: Fulano, guarde o seu copo, por favor? Né? Olha, ai ah, VD, mas você não sabe. Eu já falei tipo mil vezes com meu filho para guardar as coisas no lugar e ele não guarda. Bom, mas você dá um xilique, ficar falando o tempo inteiro, vai fazer ele guardar? Né? Se estiver surtindo resultados, né? tudo aquilo que você fala sem clareza, ótimo. O problema é que não vai dar resultado, gente, esse é o grande problema. Se falar de forma uh, agressiva, né? se faltar clareza, se tudo isso estiver resolvendo o seu problema, mas a questão é que não está, né? esse é o grande lance. E mais uma vez eu vou bater na tecla, né? Das pessoas falam muito, mas não falam aquilo que elas querem. Tipo, o que que você quer realmente, né? Primeira coisa, tenha em mente o que você quer, né? O que você quer realmente da outra pessoa. Então vai lá e se comunique de forma clara. Aí vem as questões, né? Tom de voz influencia, as palavras que você usa, a maneira como você se expressa facialmente, tudo isso vai interferir nessa comunicação. Por isso que as pessoas falam, às vezes, né, tem pessoas que vão contar uma história para o outro e elas preferem mandar um áudio ou até mesmo ligar. Ah, não, deixa eu fazer uma ligação de vídeo para te falar isso. Por quê? Porque se eu mando por mensagem e se a pessoa estiver estressada ou achar que eu estou estressada, ela vai ler dessa forma agressiva. Se ela acha que eu estou calma, ela vai ler de forma calma. Isso não quer dizer eu não consigo transmitir os meus sentimentos através de uma mensagem escrita. Né? Por isso que as pessoas hoje em dia mandam muito áudio, às vezes, quando elas querem expressar o que elas estão sentindo ali. Mas, aí voltando na nossa questão, né? Porque o que nós temos aqui refletido nesse vídeo é a respeito de se comunicar com clareza e de forma não agressiva, né? Porque nós queremos solucionar problemas e não gerar novos problemas. Então, o tom de voz, né? A forma como você fala é mais importante do que o que você fala. Recentemente, eu assim soube de algumas coisas que nem aconteceram comigo né que amigos vieram me contar sobre coisas que aconteceram no trabalho deles e o quanto é ali né a pessoa que está chefiando a equipe o quanto ela falou algo que ela poderia falar a mesma coisa de forma diferente. Né, e não ia gerar esse conflito entre eles e faria com que o outro se sentisse valorizado né, e não desmotivado. Porque o que aconteceu? A pessoa falou de forma agressiva, colocou o funcionário para baixo né, e tal. E ela poderia ter falado as mesmas coisas de forma que fizesse com que a pessoa quisesse colaborar com ela. Mas o que aconteceu é que esse tom de voz, o jeito que falou, fez com que a pessoa se sentisse desmotivada, com que a pessoa não se sentisse pertencente ao grupo e quando você não se sente pertencente ao grupo né a sua produtividade não vai ser a mesma você não vai querer ficar cinco minutos a mais você fala poxa isso daqui né eu nem pertenço aqui eu tô aqui só pelo meu salário no final do mês então a comunicação ela é muito importante né, E nós temos que aprender a comunicar com clareza outro problema que nós temos é que às vezes as pessoas não querem falar o que elas realmente querem de forma clara e precisa, porque elas acham que vão parecer fracas ou o que o outro vai achar. Porque gente, tem uma questão também. Se você foi chamado, vamos criar exemplos aqui, né, para esclarecer. Mas imagina que você foi chamado para ser padrinho, madrinha de alguém, né? E você não quer você pode falar isso de forma simples, que olha, muito obrigada pelo seu convite, né? Mas eu vou ter que recusar porque é sei lá os motivos não importa você tem os seus motivos né você pode falar de forma clara olha eu quero economizar dinheiro é, eu estou né tendo muitos gastos ou olha eu não me sinto confortável no papel de padrinho de madrinha né de casamentos eu me sinto incomodado eu agradeço pelo convite é uma honra mas não eu dispenso ou mesmo quando você é convidado para sair e aí você não quer sair, você aceita para não desagradar. Gente, o outro tem que lidar também com os, os problemas e as frustrações dele, sabe? Eu não me importo de falar de forma, mas é o que eu falei, né? Eu não vou falar de forma agressiva e tentar diminuir a pessoa. Mas se eu sou convidada para algo, para sair para algum lugar e eu não quero ir, gente, eu consigo recusar tranquilamente. Olha, não, não quero. Eu quero ficar em casa, eu quero descansar, eu quero, né, ficar no meu momento ali. Eu quero ler, eu quero gravar vídeos aqui para o canal. Então eu tenho outras coisas para fazer. E se a pessoa achar ruim? Bom, aí é um problema dela e ela vai ter que lidar com isso. Eu tenho que me comunicar de forma clara. Mas o como a pessoa vai receber isso já é outra história. Né? Eu tenho que cuidar do que eu falo, do que eu digo, eu tenho que ser clara, eu tenho que ser honesta, eu tenho que saber me comunicar com as pessoas de forma não arrogante,, né? não agressiva, mas o outro, ele vai receber a mensagem do jeito que for. Aí não é um problema meu. Aí não é um problema de clareza. Não é um problema de comunicação minha. Aí já é um problema do outro. E aí você não tem nada a ver com isso. Então enriqueça agora esse vídeo com seus comentários. Deixa aqui sua opinião. Um beijo e até a próxima.